Okay, good morning, guys. How are you today? How are you feeling? Chegando na semana de prova, hein? Todo mundo começando a ficar nervoso, ansioso, mas todo mundo preparado para fazer a prova, né? Tenho certeza. Hoje a gente vai fazer a correção do nosso Grammar Book e uma revisão bem simples para o nosso teste que está chegando essa semana, certo? Então, se você não fez o homework, acompanha com bastante atenção a correção. E se você fez o homework, acompanha com atenção também para saber se você fez tudo certinho em casa, certo? E acompanha a revisão também. É importante acompanhar a revisão para nossa prova. Ok? Let's go. Let's start. Ok. Question 1. Lembrando que a tarefa de casa era o Grammar Book pages 48 and 49, né? A primeira questão, você tinha que completar as frases com o be going to e as palavras em parêntese. Vocês lembram como é que a gente completa usando o going to? É o futuro, né? A gente completa usando o be going to. Por que que é be going to? Porque tem o verbo to be e o going to. E depois o verbo que está entre parênteses. Então, para a gente completar, a gente tinha que colocar am, is ou are, que é o verbo to be, né? O going to, e depois o verbo. Ok? So, let's correct. Na primeira frase, tinha I, my bags tonight, e o verbo era pack. Como foi que ficou aí o de vocês? Tell me. Good morning, everyone. Yes, okay. Let's correct. Tell me. Como que ficou a primeira de vocês? Vocês colocaram como? O verbo era pack. Vocês tinham que colocar going to, o verbo to be e o verbo. Happy birthday, Maria Eduarda. God bless you. I wish you the best. De presente de aniversário, Maria Eduarda vai dizer pra gente a resposta da primeira. Que foi que vocês colocaram aí no primeiro item dessa questão? Ok, Caio, esqueceu só uma palavra, certo? I am going to pack my bags tonight. Ou I'm going to pack. Very good, Juju. Number two. Bay. Lunch on Sunday. Now the verb is cook. João Lucas, happy birthday. Number two. Now the verb is cook. They. Perfect, Juju. They are going to cook. Perfect, perfect. Very good, Mel. Number three. Philosophy. We. Out late on Saturday evening. Now the verb is go. É o Grammar Book, pages 48 and 49, Maria. Ok. Now the verb is go. And it's we. We're going to go. Perfect. Very good, Juju. We are going to go out late on Saturday evening. Very good, Mel. Number four. We, now it's not visit. Now it's in the negative, right? So I'm going to complete this in the negative. Aren't going to visit. Perfect. We aren't going to visit the museum. Ou we're not going to visit the museum. Perfect. Number five. Now the verb is bring. I am going to bring. Perfect. And number six. Now the verb is drive. Come this evening. I'm going to drive. Very good. Só a Juju que respondeu o homework, né? Tô vendo aí.
Very good, Juju. Okay, let's go to question two. Oh, question two. Yes, it was very easy. Question two, you have to match the sentences. Tinha que ligar o começo da frase ao final da frase. Ok? Number one, já está respondida, né? Number two. Ok, Juju. Vamos lá. A gente tinha que encontrar o final da frase que fazia sentido aqui, certo? Number two, they're going to find out. E aí, qual que é a que faz mais sentido dessas? They are going to find out what? How to get to the museum. Ok? Aqui você tinha que ir ligando mesmo as frases que faziam sentido. Number three, we aren't going to go to the beach tomorrow. Number four, they said we're going to fly over the Himalayas. Number five, Ellie is going to buy souvenirs for everyone. Number six, Harry is going to tell his class about his trip. Number seven, are you going to speak to him about the holiday? And number eight, she isn't going to compete at the Winter Games. Aline, Grammar Book, ok? A tarefa de casa de vocês foi no Grammar Book, pages 48 and 49. A gente acabou de corrigir a segunda questão. Question 3. Na question 3, vocês tinham que colocar as palavras na ordem correta. Era só unscramble the words to make the sentences. For example, number 1. I'm not going to go out. Very good, Juju. Number 2, what's the answer? Ok. Ah, agora vocês acordaram, né? Pediram para a teacher ter calma. Agora todo mundo acordou aí. I'm going to do homework. Ok. Tem um at aí errado, né, no item. Que velocidade é essa para ver se vocês acordam, né? Gente, no lugar desse at era para ser do, tá? Isso, na segundo item tem at, mas não é para ser at, é para ser do, tá? No lugar de at, por isso que fica I'm going to do homework. Foi um erro de digitação aí do nosso grammar book, ok? Por isso que eu não coloquei at e sim do. Number 3. O que vocês colocaram aí no number 3? What are you going to study? Perfect. What are you going to study? Very good. Vocês querem que eu volte na question 2 rapidinho para vocês marcarem, é? Eita, tá, vou voltar aqui, tá? Rapidinho para vocês verem a segunda, tá? Tá aí. Voltei para a segunda. Era só a gente relacionar o começo da frase com o final da frase, certo? Voltei, vou contar aí 20 segundinhos para vocês, tá bom? Me digam aí se vocês já terminaram. Era só realmente relacionar o começo com o final das frases. Essa você tinha que ir tentando, vendo se fazia sentido, até você conseguir fazer todas. Deu certo? Conseguiram? Tô calma. Yes, ok. Vamos ver se o resto dos seus colegas também foram yes. Todo mundo conseguiu agora?
Ok, let's go. A gente já estava no number 3 da question 3, né? E aí vocês me disseram, what are you going to study? Number 4, o que vocês colocaram no number 4? English going, I'm for study to test my. Como foi que ficou essa frase? Essa question é bem legal, né? Só de desembaralhar as palavras. I love this kind of question. E aí, essa ninguém respondeu, foi, não acredito. Ok, go, you have to tell me the answer. Vocês que têm que me dizer a resposta, né? Faltou o resto da frase, Sophie. I'm going to study for my English test. Essa já era a próxima, Juju. Acho que você misturou as duas. I'm going to study for my English test. Yes, mas sem ser uma pergunta, tá? Number 5. Como que ficou o number 5? No problem, Juju. That's okay. Okay. What did you answer in number 5? Agora é a hora que vocês respondem, hein? Foi tarefa de casa, então vocês responderam. Na teoria, né? E na prática também, que eu sei que vocês respondem. O que vocês colocaram aí no number 5? Essa era um pouquinho maior, uma pergunta, né? Quando é uma pergunta, a gente começa com o verbo to be. Então, are you going to come to the cinema next week? Quando a gente está fazendo uma pergunta no future with going to, a gente coloca o verbo to be no começo, certo? Tem sim, Pedro. Foi tarefa de casa. Grammar Book, pages 48 and 49. As páginas 48 e 49 do Grammar Book. Number 6. A number 6 era uma frase bem pequenininha, né? Very good, Yuri. Como que ficou o number 6? Quase, Juju. Nesse caso, a gente tinha que começar com yes. Yes, I'm going to do that. E number 7. Number 7 também é bem curtinha, né? A frase é pequenininha. Essa estava mais fácil. Da gente fazer. Isa, na verdade é 48 e 49 do Grammar Book, tá? Se você não tem o Grammar Book, tenta acompanhar a correção aqui, tentando prestar atenção, certo? Porque já serve até de revisão pra gente. Very good, Juju. It's going to be great. Perfect. Yes, Juju, it's going to be great. Perfect. Number 4, you have to rewrite the sentences. Tinha alguma coisa faltando aqui nessa frase, nessas frases, na verdade, e você ia ter que descobrir o que estava faltando e reescrever a frase, completando com o que estava faltando. Por exemplo, number 1, we are going go walking. You're going to go walking. Tava faltando to, né? Number 2. O que que tá faltando no number 2? O que que falta no number 2? Ok. You're going to leave in the morning. Very good. Não tinha o going, né? We are going to leave in the morning. Number 3.
You're going to have lunch on the mountain top. O que que tá faltando nessa frase? Às vezes é só uma palavrinha bem pequenininha, né? To, mas onde que eu vou colocar o to, Mel? Got it, it's to. Mas onde é que eu vou colocar o to? Você tem que me dizer onde, né? We're going to have lunch on the mountain top. Very good, perfect. Number 4. We going to come back in the evening. O que que tá faltando no number 4? We going to come back in the evening. O going to tem já, tá faltando alguma coisa. O going já tem. Ó, we going to come back in the evening. Tá faltando uma palavrinha que é muito importante, não pode faltar nessa frase. E aí, vocês conseguiram ver que palavra é essa importante? O to também tem, ó. We going to. Aqui o to, aqui o going. Ah, muito bem. Tá faltando o are. Very good. We are going to come back in the evening. Uma palavra que não pode faltar, né? Very good. Sophie, se você tiver uma dúvida, pode perguntar, tá? Isso, girls and boys, era o are. Number 5. It's going to be long day. Essa falta uma palavra bem pequenininha, só uma letra, hein? Vocês conseguiram descobrir qual era a palavra que estava faltando, number 5? Very good, Yuri. Ah, it's going to be a long day. Perfect, very good, Mel. Gabriel Modesto, página 48 e 49 do Grammar Book. And number 6. I'm going to tired when I get back. Tô esperando, Pedro. Calma, eu tô tranquilo aqui, hein? I'm going to tired when I get back. Very good. You're welcome. I'm going to be tired when I get back. Ok? Essa tava faltando só o be. I'm going to be tired when I get back. Tinha o am, tinha o going, tinha o to. E aí faltava o be pra frase ficar ok, né? I'm going to be tired when I get back. Entenderam essa question? Ficaram com alguma dúvida? Não entendeu a 6? Ok. A 6 aqui faltava só o verbo, Heloísa. É, I'm going, porque ele tinha assim na frase original, né? I'm going to tired when I get back. Quando a gente usa o going to, lembra que a gente precisa do verbo to be, que é o am, going to e um verbo depois? Não tinha um verbo na frase, porque tired é cansado, né? É um adjetivo, não é um verbo. Então, I'm going to be tired when I get back. Be era o verbo que estava faltando no number 6. Ok? Ok. Ana Júlia, mas eu tô calma. Conseguiram copiar quem estava copiando? Podemos seguir em frente? Ok. Não entendeu a 5? Ok, vamos lá para a 5, Pedro. It's going to be long day. Aqui eu precisava do A para minha frase ficar correta. It's going to be a long day. Certo? É como se eu estivesse falando assim, vai ser dia longo. E o correto seria vai ser um dia longo. Ok? Era só esse pequeno detalhe que estava faltando aqui no number 5. Isso, pronto, exatamente, Sofia. Longo dia. Mas na verdade não foi, né? Vai ser, porque é no futuro. Será um dia longo. Ok? Got it. Very good. Let's keep going. Agora a gente vai revisar. Very good, Juju. I'm very happy to read this. Good. Now let's review. Quem chegou agora, a correção acabou de acabar e a gente vai começar a revisar para a nossa prova que está chegando, tá? Let's start with a review of Unit 7. Jupiter is the fifth
Far Planet from the Sun. Aqui eu quero que vocês completem com o superlative. Okay, Lara, I'm sorry. If you had a computer, it's better. Faltou só uma letrinha, Mel, na palavra que tu escreveu. Gabriele, a prova de vocês vai ser a unidade 7 e a unidade 8, tá? Mas a unidade 7 é só o vocabulário e a parte do superlativo. E a unidade 8 é o vocabulário e o futuro com going to, tá? Ah, ok, Pedro, tudo bem. Jupiter is the fifth farthest planet from the sun. Lembra que não tem o them, porque é superlativo, tá? Superlativo é the farthest, the most beautiful. Lembram? A gente tem que... Ok. Gabriele, agora a gente não tá mais usando página nenhuma. É uma revisão que a teacher fez aqui, certo? Ok, Pedro, muito esperto você, hein? Ok, vamos lá. Farthest. Por que que aqui não é farther than? Porque é o superlativo. O Júpiter é o quinto planeta mais distante de todos os outros do Sol, tá? Ok. Júpiter's moon, Ganymede, is large in the solar system. Isso, o Júpiter é o planeta mais distante do Sol, o quinto mais distante do Sol, na verdade, né? Ok, Pedro. Ok, Jupiter's moon Ganymede is, now we have large. Perfect, very good. Is the largest in the solar system. Aqui a gente só esqueceu do the, né? The largest. Com um T só, tá? Largest. Very good. Isso, prestem atenção, hein? Que aqui é importante para vocês. Callisto is one of moons. Now the adjective is rocky. The rockiest. Very good, Caio. Very good, Yuri. Yuri esqueceu só uma letrinha. Callisto is one of the rockiest moons. Lembra, se o meu adjetivo ele termina em Y e antes do Y é uma consoante, eu tiro o Y e coloco IEST, right? Rockiest. Ok. New Horizon has given scientists, now it's good, images of Jupiter's moons to date. Sophie, o Calisto ele não é um planeta, ele é uma das luas de Júpiter, certo? Lembrando que é irregular o good, né? Então, lembra quando vocês vão falar dos melhores amigos de vocês? O que vocês falam? Ah, é o meu BFF, é a minha BFF. Best friend. Então, good, the best. Good é irregular, então ele não fica the goodest, tá? Ele fica the best. Lembra, my best friend, my best angle. Ana Júlia, não tem página, certo? Foi uma review que a teacher fez. Não tem página essa review, não é no livro, tá bom? Pioneer 10 made early journey to explore Jupiter and its moons in 1973. So, now we have early. Como que vai ficar early no superlative? You're welcome. The earliest. Perfect. Very good. Pioneer 10 made the earliest journey to explore Jupiter and its moons in 1973. Very good.
A is a system of a million of stars. What's this? A system of a million of stars. Very good. Universe or galaxy? Very good. A galaxy is a system of a million of stars. Good job. A is when you go from one place to another. What is the name that we give when we go from one place to another? Yes, I didn't know, Caio. I got it on Google. But thank you for telling me. So, what is the name that we give when you go from one place to another? It's not travel. Not travel. A travel is when you go from one place to another? No. You don't know? Oh, thank you, Gabriel. A journey is when you go from one place to another. Ah, teacher, mas podia ser trip também nesse caso, né? Poderia também, né? Trip também é a mesma coisa, quando você vai de um lugar para o outro. Pode ser um trip também. Ok. NASA sends robots into to learn about our solar system. Yes, Mel, you got it right. Very good. Space. NASA sent robots into space to learn about our solar system. Okay. Jamile, can you listen to me? I'm sorry. Se vocês não estiverem me escutando, falem, tá? Juju, ok, as próximas você vai conseguir fazer, tá? Tudo bem, não consegui fazer de qualquer, algumas vezes. Ai, tá bom o som? Ótimo, tá bom, vamos continuar. There are eight planets in our. Send robots, João Pedro, é enviar os robôs, tá? Ok, Solar System, very good. There are eight planets in our solar system. Very good. Eu disse que você ia acertar as próximas, né? Now let's go to unit 8. Let's review a little bit of unit 8. Agora eu coloquei opções pra gente, hein? Agora vai ficar mais fácil pra vocês. Olha aí como a teacher é boa com vocês. If you're going somewhere hot, remember to sunscreen in your suitcase. Remember to tour, remember to pack, or remember to airport. What do you think? Perfect. Remember to pack sunscreen in your suitcase. Lembram que é pack, né? Todo mundo lembra. Todo mundo acertou. É porque todo mundo lembra que é pack. Next year, we're going on a of Southeast Asia. João Lucas, a gente não tá fazendo página, tá? A gente tá fazendo uma revisão que a teacher fez. E, gente, pack não é mochila, tá? Pack é você arrumar a bolsa. Posso, Juju? Volta aí o outro slide, por favor. Vou voltar aqui pra te explicar, tá, Juju? Essa frase aqui. Tá, tem dizendo assim: If you're going somewhere hot, remember to pack sunscreen in your suitcase. Se você for para um lugar quente, lembra de colocar na mala, né? Lembra de pack. Pack é colocar na mala, certo? É, protetor solar na sua mala. Lembra de colocar protetor solar na sua mala.
Isso, pack é quando você vai arrumar a mala para viajar para algum lugar, ok? Posso, João Pedro, posso sim, tá? É porque às vezes nem precisa traduzir, porque vocês já entenderam sem precisar traduzir, tá bom? Agora vamos lá para a segunda, que vocês já estão todos me respondendo, hein? Very good. Ok, Julia, nice to meet you. Isso, muito bem, Caio. Next year, we're going on a tour or trip or pack. Tour, very good. A tour of Southeast Asia, very good. Trip, Jamile, é viagem, certo? E Heloísa também que perguntou. Trip é viagem. Ok. E pack não é park, pack, tá? Pack é você arrumar a sua mala. Quando a gente vai viajar, a gente, né? Geralmente nós pack a suitcase, a gente arruma a mala, ok? We almost missed our flight because the lines at the were really long. Okay, Sophie. Airport. Yes, perfect. Airport. Very good. Ah, agora vocês estão aí acordados, hein? Todo mundo respondendo. Very good. Airport é aeroporto, tá? I bought you a when I was in China. Hope you like it. Caio, airport é aeroporto. I bought you a gift. I bought you a trip. I bought you a tour when I was in China. Perfect, I bought you a gift. Todo mundo lembra o que é gift, né? Vocês gostam de ganhar gifts? Gifts like presents, ok, Mel? São presentes. Vocês gostam de ganhar presentes? I'm very happy in see you, Juju. Isso, presente. Posso, João Pedro, posso sim. Aqui ele estava dizendo: eu comprei um presente para você quando eu estava na China. Espero que você goste. I hope you like it. Isso, gift é presente, tá? I love gifts. My birthday is coming. I'm already happy because I want gifts. Okay. Is there will 6 weeks traveling in China? Isso, Marina, é porque pack pode ter o sentido de substantivo ou sentido de verbo, tá? Ele tem dois significados, você não está errada. Ok, eu vi que nessa aqui vocês estão meio em dúvida, né? Mas prestem atenção na estrutura da frase. Esther will 6 weeks traveling in China. Isso, gift é presente, tá? Isso, Lidiane, very good. Yes, Manu, it's November 25th. I'm happy that you remember. Ok. Aqui tem dizendo, a Esther vai passar, ela vai gastar, ela vai passar 6 semanas viajando na China, certo? Por isso que é spend. Por que que aqui não é travel, teacher? Porque não ia fazer sentido, né? A Esther vai viajar 6 semanas viajando na China. E o outro era viagem. Esther vai viagem 6 semanas. Não ia fazer sentido, né? Também a única que faria sentido aqui era a letra C, spend. A Esther vai passar 6 semanas viajando na China. Ok? Perfect, very good. We stayed in a beautiful five-star when we were in Hong Kong. Five-star travel, five-star hotel, five-star tour. What do you think? Perfect. Hotel.
Very good. A gente ficou num hotel 5 estrelas quando nós ficamos em Hong Kong. Very good. Now let's review future with going to. É, eu também queria, Marina. Que pena que foi só um exemplo. Vamos lá. Futuro com going to, tá? Yes, um 5-star hotel. We 6 weeks traveling around Australia. The verb here is spend. Agora eu quero que vocês completem usando o futuro com going to. E aqui o verbo é spend, tá? Também queria que fosse verdadeira essa frase. Já pensou a gente passar 6 semanas viajando na Austrália? Que sonho, hein? Perfect. Are going to spend. We are going to spend 6 weeks traveling around Australia. Isso, não pode esquecer o verbo to be, né? Are ou o apóstrofe R, o E. Going to spend. Very good. Let's go to the next example. I at 7 o'clock. Now the verb is leave. But I like animals, Marina. I think they are nice. Really, Pedro, that's nice. Very good. I am going to leave at 7 o'clock. Perfect. Oh, I'm going to leave. Very good. Now we have not travel. Agora a gente tem a negativa, hein? Como que vai ficar essa frase? By plane, not travel. Okay, perfect. Isn't going to travel by plane because she's going by car, right? Very good, Pedro. I'm sure it was very funny. Is not going to travel, isn't going to travel. Perfect, very good. Okay, in the last one, their journey from Beijing to China. Now we have the verb take, about 5 hours. Isso, is not, é a mesma coisa que isn't, tá? Posso dizer she's not ou posso dizer she isn't. Vocês estão esquecendo uma palavrinha, hein? Ah, agora a palavra apareceu. Very good. Is going to take about 5 hours. Não pode esquecer de colocar o is, tá? Ah, now we have a quiz. Eu sei que vocês amam quiz. Não tem problema, não. Is going to take. Agora vamos pro quiz. Sei que vocês amam. Comecem a entrar aí no quiz, tá? Vocês já sabem como funciona, tá aí o código. Evitem nicknames, tá? Tentem colocar o nome de vocês, please. E aí entra aí rapidinho pra gente começar já o quiz, tá? Good. Yes, you have to be very fast. Ok, vou começar, hein?
Let's go. Oh, my, that's sad that you're afraid of insects. Very good, guys. Let's go. Okay, guys. Congratulations. Teacher teve que encerrar, né? Que o nosso tempo aqui tá acabando na nossa aula. Very good. And vim só dar tchau pra vocês aqui, né? Quem é meu aluno sabe que essa semana a gente tem revisão pelo Google Meet. Então a gente vai se ver e matar um pouquinho da saudade pelo Meet. Essa semana, na quarta-feira, se não me engano. Nós temos um encontro marcado, hein? A nossa revisão lá pelo Meet. So that's it. Bye bye and see you.